Olá, bom dia para você que está ligado aqui no SCC Meio Dia, nessa terça-feira, 20 de dezembro de 2022. O assunto principal são as chuvas aqui em Santa Catarina. Bom dia, Cleiton. Bom dia para você, Maria, pessoal de casa acompanhando a gente. E bota chuva nisso, né, Maria? Muita chuva. De forma assim, olha, não caiu, não deu uma trégua até agora, desde ontem. E realmente, uma quantidade intensa de chuva caindo aqui na nossa cidade. Pois é, um deslizamento de terra em Camboriú, no litoral norte, causou a morte de duas irmãs, uma de 16 e outra de 17 anos. Elas foram vítimas de um soterramento no bairro Jardim Aliança. A irmã mais nova, de apenas 9 anos, ficou ferida e está internada. Já em Balneário Camboriú, os motoristas andam pela areia da praia para fugir dos alagamentos. Entre as ruas alagadas no município está a Avenida Atlântica, uma das principais vias beira-mar da cidade, né, Cleiton? Verdade, Maria. O pessoal teve que improvisar. E aqui, na Grande Florianópolis, a situação não é diferente. Em Governador Celso Ramos, uma imagem impressionante mostra o momento de uma casa desabando morro abaixo por conta de um deslizamento. Nós vamos trazer todos os detalhes em instantes aqui no SCC Meio Dia. E por conta da chuva intensa, tem pontos de interdição em algumas rodovias aqui do estado. Você está vendo imagens aéreas próximo a Governador, ou melhor, próximo ao Morro dos Cavalos. Estradas bloqueadas e lentidão no trânsito. Isso nos dois sentidos completamente parado. Filas e mais filas na BR-101. Daqui a pouco a gente vai atualizar também em tempo real para você de casa, Maria. E a pergunta é, quando essa chuva para, né, Cleiton? Então todos os detalhes da previsão do tempo já já. Estamos no ar, fique com a gente. Sejam todos muito bem-vindos ao SCC Meio Dia. A gente começa agora falando dessa chuva aqui no nosso estado. Ao vivo aqui comigo já está o prefeito de Florianópolis, Topázio Neto, para falar da situação das chuvas aqui na capital. Segundo a Defesa Civil do estado, choveu mais de 180 milímetros nas últimas 48 horas. Prefeito, muito obrigado por aceitar o nosso convite de estar aqui nesse momento tão importante aqui para Florianópolis. Qual é a situação da capital neste momento? Bom dia. Bom dia. Bom, como você falou, nas últimas 48 horas choveu quase 200 milímetros. E se a gente for pegar 72 horas, 3 dias, são mais de 300 milímetros. Isso é quase 3 vezes o que chove normalmente no mês de dezembro inteiro. Então, obviamente, nós tivemos uma situação a partir de ontem, uma situação bastante crítica, muitas ruas da cidade alagadas, né, a região norte da ilha, Rio Vermelho, Inglês, a região do sul da ilha, Rio Tavares. As nossas equipes da infraestrutura da prefeitura estão na rua com diversos caminhões que nós chamamos de hidrojato, são aqueles caminhões que sugam a água ou limpam bueiros, dando apoio para a população. Toda a área da nossa defesa civil e da assistência social também, para aquelas pessoas que precisaram se deslocar de casa e ir para os abrigos da prefeitura. Então a situação ela está sob controle, é uma situação séria, grave. Nós fizemos um apelo às pessoas que permanecessem em casa durante o dia de hoje e quero agradecer porque o nosso apelo foi atendido. Se você andar em Florianópolis hoje, você vai ver que o trânsito está muito melhor, muito mais calmo. As pessoas estão evitando sair de casa, o que facilita para aquelas que realmente precisam se deslocar. Uhum. Então a situação está sob controle, ainda vai chover muito durante o dia de hoje. A situação começa a melhorar no final da noite, início da madrugada de quarta-feira. Prefeito, a gente tem imagens agora do Rio Tavares. Eu vi que mais cedo o senhor esteve por lá, ali na região do acesso ao aeroporto, Sim. Já fez atualizações ali da rodovia bloqueada. Qual que é a situação por lá, no sul da ilha, neste momento? Ainda não dá para passar pela SC-405? É. Nós temos um ponto crítico na cidade, que é SC-405. Para quem é da ilha, sabe, ali naquele viaduto do Rio Tavares, no sentido do centro da cidade. Choveu demais, aquela região fica alagada. Ali o ponto de represamento é uma grande vala de drenagem que existe ali, que não é, digamos assim, atualizada, feita manutenção dela há muitos anos, por conta de ser uma reserva ambiental. Nós já estamos tomando providência, temos um relatório pronto da Defesa Civil, vamos levar ao ICMBio, que é o responsável pela área, e vamos iniciar a manutenção daquela vala. É uma vala de drenagem, ali quando a água sobe, ela represa nessa vala e nós temos que limpar. Não dá mais para nós ficarmos com aquela rodovia impedida de trânsito e mais que isso, entrando água na casa das pessoas. Então, nós vamos esperar essa chuva baixar
e vamos fazer uma manutenção forte naquela vala para eliminar ou pelo menos minimizar muito o problema, porque não é só aquilo que vai resolver, mas pelo menos se a vala estiver limpa e fazendo a água fluir, não tem tanto problema como está tendo hoje. Fora a SC-405, então, tem algum outro ponto que merece atenção aqui em Florianópolis? Bom, nós temos que tomar atenção nas áreas de encostas de morro. É muita chuva. Então, quando a chuva cai muito, o terreno vai ficando mole e isso pode deslizar. Nós tivemos um pequeno deslizamento essa noite na SC-401, perto da Vargem Pequena, que já foi resolvido. Nós tivemos ali na região do Saco dos Limões, uma casa que deslizou perto da casa das pessoas, 3 pessoas foram retiradas de casa. Na região do Pantanal, nós também temos algumas zonas críticas. Então, o meu pedido é o seguinte, observe ao redor da sua casa, se você vê uma parede rachada, uma árvore torta, caída para o lado, procure um local seguro, ligue no 199, que é o nosso telefone da Defesa Civil, porque o importante nesse momento é preservar vidas e as pessoas não terem problema com relação a isso. Prefeito, já tem impacto também no transporte público? Olha, o transporte público está fluindo muito bem. Inclusive, nas questões do maciço do Morro da Cruz, onde normalmente, quando chove muito, nós temos impacto, dessa vez nós não estamos tendo. Ontem, por conta do alagamento na SC-401, na região da Vargem Pequena, que nós, junto com o governo do Estado, resolvemos no final de tarde, então, enquanto estava alagado, o transporte público teve uma certa retenção. Mas hoje ele está fluindo muito bem, os horários estão normais, uma coisa ou outra, em função de um buraco na pista e tal, mas não dá para dizer que a gente tenha problema hoje com o transporte público. Pelo contrário, ele está indo muito bem. E para a gente atualizar a situação do Rio do Brás, no norte da ilha? Bom, o Rio do Brás é um problema histórico, né? Nós temos lá um problema ambiental que tem que ser resolvido pela Casam num curto espaço de tempo. Eu tenho a sensação, e eu tenho uma agenda com o governador Jorginho na quinta-feira, aliás, era hoje, a meu pedido, o governador gentilmente transferiu para quinta-feira, e nós vamos tratar desse assunto, porque a Casam tem que definitivamente encaminhar uma solução para o Rio do Brás. Ali, na minha avaliação e dos nossos técnicos, nós temos que colocar a estação de tratamento de esgoto dos ingleses em marcha, começar a funcionar, para poder liberar a estação de Canasvieiras para tratar mais o esgoto de Canasvieiras, evitando que no extravasamento ele vá para o Rio do Brás. O que aconteceu ontem é que rompeu novamente o Rio do Brás com relação ao mar. Nós vamos esperar parar essa chuva para tomar as providências e avaliar a situação geral, mas o que eu queria garantir para a população de Canasvieiras e para quem vem nos visitar é que para esse final de semana a praia já vai estar limpa e sob controle, que é para a gente passar o Natal com a praia absolutamente recuperada. Prefeito Topázio, a gente viu agora, mostramos há pouco também, que na região ali do Morro dos Cavalos, a pista está totalmente interditada, também no Morro do Boi, na região de Balneário Camboriú. Isso já pode trazer algum problema de abastecimento aqui para Floripa? Eu acho que ainda não, ainda é cedo, mas obviamente que se esse bloqueio permanecer por mais tempo, nós temos combustível que vem do norte do estado, nós temos alimentos e outros produtos que vêm do sul. Então, nós estamos monitorando no nosso gabinete de crise da cidade também as interrupções da BR-101, porque se elas permanecerem por mais tempo, elas podem impactar sim. Mas eu diria que nesse momento a população não precisa se preocupar ainda. Nós temos é que cuidar da nossa cidade no sentido de evitar sair de casa. Se não precisar sair, evite sair, né? Olhe ao seu redor. Se você puder ajudar alguém da sua rua, porque você mora num local mais alto que outra pessoa, ajude. As pessoas às vezes evitam de sair de casa para deixar suas casas sem ninguém, abandonadas. Então permanecem dentro de casa. Se você acha que essa é a opção, levante seus móveis, né? Procure aquelas coisas de mais valor que você tem, coloque no lugar mais alto. A chuva, de agora em diante, ela vai começar a amenizar um pouquinho. Não vai resolver, mas ela vai amenizar. Então, já choveu bastante. Hoje à noite chove um pouco menos. E se Deus quiser, amanhã a gente tem uma olhadinha de sol aí para poder secar a roupa. É o que diz a previsão, pelo menos. É o que diz a previsão, pelo menos. Então, nós queremos agradecer muito a sua participação aqui com a gente hoje. Disponibilidade também, prefeito Topázio. Últimas orientações, então, para a população de Florianópolis. Bom, temos que ter calma. O pior já passou, não estamos tranquilos, mas vai melhorar. Se você tiver qualquer problema, ligue no 199 da Defesa Civil. E se você estiver andando na rua, viu um buraco, tem uma sinaleira que não está funcionando, 153, a nossa guarda municipal pode ajudar também. E nós vamos passar por essa. E eu queria te dizer uma coisa, nós temos 36 ruas na cidade com problemas de alagamento, já mapeadas. 18 destas, nós já encaminhamos soluções, inclusive algumas do Rio Vermelho. E as outras 18, amanhã, na nossa reunião na Defesa Civil, às 9 da manhã,
Nós vamos encaminhar uma ordem de serviço para poder encaminhar soluções para essas outras 18 ruas. Portanto, até metade do ano que vem, eu quero resolver a maior parte dessas ruas que tem alagamento na cidade. Tá certo, prefeito. Muito obrigada pela sua participação aqui com a gente. Obrigado pela oportunidade de poder falar com todo mundo que está em casa. Tá certo. E a gente continua, então, agora falando das chuvas aqui em Santa Catarina. As principais regiões afetadas foram aqui do litoral, pegando desde a região da Grande Florianópolis, subindo, pegando baixo Vale do Itajaí e também região do litoral norte, região de Joinville, principalmente até Barra Velha, Piçarras, Penha. A gente vai então para uma prévia da previsão do tempo agora. Vamos dar uma olhadinha como é que vão ficar as regiões para hoje. Eu quero começar mostrando para vocês alguns alertas, pessoal. Para quem esperava então algo diferente nessa terça-feira com relação ao tempo, as notícias não são boas, né? Como a gente vem mostrando. A chuva ela segue insistente em todas as regiões do estado. Por vezes, ela segue até mais intensa em um curto intervalo de tempo, com chance de raios no litoral, Vale do Itajaí e também nas áreas próximas. Com o solo mais encharcado, né, de toda essa água que está caindo desde domingo, o risco, então, continua alto para alagamentos, deslizamentos e enxurradas. Então, nós temos dois alertas da Defesa Civil. O primeiro deles é com relação aos deslizamentos. Como vocês podem ver, a gente tem uma região, uma cidade, né, que está com um alerta máximo aí para os deslizamentos, que é o governador Celso Ramos, que já choveu nas últimas 48 horas, segundo a Defesa Civil, 232 milímetros. É muita chuva. Antônio Carlos vem em seguida ali com 190 milímetros, na sequência Itajaí também, que vem sofrendo muito com as chuvas, 190, Floripa com 180 milímetros. Todas essas cidades que vocês veem em vermelho aqui, ó, também seguem com alerta alto para deslizamentos, por isso, atenção. A gente tem mais um alerta da Defesa Civil com relação à chuva persistente, que hoje continua, como já trouxe aqui o prefeito aqui na capital, mas também em outras cidades, regiões da Grande Florianópolis, Baixo Vale do Itajaí e também no litoral norte. Esse alerta vale para hoje, desde as primeiras horas do dia e vale até amanhã pela manhã. Então a notícia boa é que amanhã, já no período da manhã, essa chuva vai ficando menos intensa e o solzinho ele vai aparecendo um pouco mais tímido, uma chuva, né, com menos velocidade, como a gente tem visto, com menos volume, como a gente tem visto aí nas últimas horas. E agora a gente tem também um mapa com as temperaturas, para vocês verem como é que fica em cada região. Esquenta apenas hoje, mas é na região oeste, que vai bater os 27 graus hoje. Aqui no meio oeste, 24 de máxima. Na Serra, não vai passar de 20. Planalto Norte, 23 de máxima. Subestado também, Grande Florianópolis 22, no Vale 24 e no Norte 23 graus de máxima. Essa então é a previsão do tempo para hoje, chuva que continua mais persistente e a partir de amanhã começa a dar uma trégua. E aí, Cleiton, finalmente, na quinta-feira, a gente vai ver sol aqui em Santa Catarina. Ah, não vejo a hora de quando você abrir o programa. Eu tô imaginando, Maria, eu sentado lá em casa e você abrindo a janela. E o sol raiando. Tudo que a gente espera, né, Cleiton? Essa é nova, né? Era o sol que me faltava. Vamos ver imagens agora de governador Celso Ramos, Maria? Vamos dar uma olhadinha, gente. Vamos dar uma olhada como é que tá a situação por lá. Pois é, vamos a gente está falando dessa chuva que não para desde o último domingo, né? E aí a SC-405 no sul da ilha ficou interditada, como a gente já mostrou para vocês. Agora a gente está dando uma olhadinha na região da Grande Florianópolis, Cleiton. Os pingos caindo. A chuva que não para. Isso é governador Celso Ramos, exato, né? Exato, dá para ver ali a árvore balançando e tal, o tempo carregado. E olha, aqueles pingos ali de forma intensa, hein, Maria? Caindo como praticamente em todo o estado, né? Três barreiras acabaram caindo em governador Celso Ramos. Hoje pela manhã, no primeiro impacto, quando a gente abriu, a gente mostrou rapidamente uma imagem de Chapecó, lá o sol estava brilhando. Depois o tempo fechou de novo, viu, Maria? É, a região oeste, região serrana também, Planalto Norte, não tem sofrido tanto com as chuvas como a gente aqui no litoral, né? E a chuva continua, lembrando que governador Celso Ramos é a cidade que tem o maior alerta de deslizamento, segundo a Defesa Civil. Olha, a gente viu no mapa ali, quando aparece em vermelho, realmente tem que ficar com a atenção redobrada, não é verdade? Ô, Maria, agora meio-dia aí, confirma pra gente, irmão. Meio-dia e 45. 11h45. 11h45. E com toda essa chuva, que não para, né, Maria? Desde o último domingo, a SC-405 no sul da ilha foi interditada. E o motivo? Eu vou te dar uma pista. Qual é o motivo, Maria? Qual será, Cleiton? O de sempre. Isso mesmo. Alagamento no quilômetro 1
da rodovia, hein, Maria? Olha só a cena. Gente, olha, quem precisou sair para trabalhar não teve jeito. Precisou se arriscar no alagamento a pé, de carro ou de moto. Olha só. A água ainda não deu trégua. Desde o último domingo, não parou de chover em Florianópolis. A SC-405, no Rio Tavares, no sul da ilha, foi interditada. O motivo? O de sempre. Alagamento no quilômetro 1 da rodovia. Moradores precisaram se arriscar para sair de casa, a pé, de carro ou de moto. Conta para nós que aventura foi passar por ali agora, hein? Vale a pena se arriscar para poder trabalhar, irmão? Não vale muito a pena não, mas a gente não tem que fazer mesmo, né, cara? Precisamos trabalhar, né? Mas vamos ver daqui para frente como é que vai ser ali, frente ao Brasil Atacadista, né? Pra ver se tá melhor de passar, senão retornar para casa e esperar a chuva passar mesmo. Ah, sou obrigado a trabalhar, vou fazer o quê? Tem que passar, né? Não tem outra solução. Ou passa ou não ganha o dia. Em meio ao caos, boas ações. Esse morador decidiu meter os pés na água para fazer um trabalho voluntário. Resgatar placas de carro perdidas. Que trabalho que tu faz aqui, cara, é solidário. É verdade. É largar aí, os pessoal pode pegar ela e vender como alumínio, entendendo? Muitos andarilhos que passam por aqui, vê o alumínio aí, pega e leva. E eu não, eu pego, coloco aí, que se o dono aparecer, eles vêm e pegam aqui. Nessa manhã, a Defesa Civil da capital fez um balanço das chuvas das últimas 72 horas. As últimas 72 horas já registraram 293 milímetros, né? Como vocês têm uma ideia, a média histórica toda para dezembro é de 129, então já choveu praticamente mais do que o dobro, né, desse volume. Então tivemos inundações e alagamentos generalizados, né, os bairros mais atingidos, Rio Vermelho, Ingleses, Carianos, alguma coisa da Tapera, Campeche também, né. As orientações que a gente fala para o pessoal justamente das áreas de encosta, né, que observem árvores inclinadas, postes inclinados, rupturas ou rachaduras nas suas residências ou muros de contenção, né? Procure um local seguro e ligue para o telefone 199 da Defesa Civil ou 193 do Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina. Ô Maria, parece que a gente está no mês de novembro, né? Porque menos de 3 semanas a gente estava presenciando uma situação semelhante como que a gente está vivendo segunda-feira para cá. E no Morro dos Cavalos também, tem informação pintando, né? Pois é, vamos direto para o nosso portal da notícia, o SCC10, dá um pulinho na redação. A Ana está trazendo informação de agora de que não há previsão para a liberação do Morro dos Cavalos ali na rodovia, na BR-101, né, Ana? Bom dia para você. Oi, Maria, bom dia para vocês aí no estúdio, a todos que nos acompanham em casa. Não há previsão enquanto houver chuva, Maria. Então, o Morro dos Cavalos, que foi interrompido na noite de ontem, totalmente bloqueado, né? Ele não há previsão de ser liberado antes que pare a chuva. Nós temos um vídeo aqui da PRF, do inspetor da PRF, Graziano, que a gente vai trazer para vocês todas as informações completas que a gente recebeu agora. Pode rodar, por favor. Estou aqui no Morro dos Cavalos, na Palhoça, BR-101. O trânsito está interrompido nos dois sentidos e ele vai ficar fechado hoje, durante todo o dia, terça-feira. Ele só vai ser liberado depois que parar de chover e pelo menos 4 horas depois para os geólogos fazerem a avaliação do Morro dos Cavalos. Ou seja, na prática, o Morro dos Cavalos não abre antes do meio-dia de quarta-feira. Se abrir, só se abrir totalmente o tempo, ficar seco, vai ser liberado. Nós estamos com mais de 20 quilômetros de fila no sentido sul, sentido Porto Alegre. Para essa fila que hoje está lá no quilômetro 210, para chegar aqui no 230, vai pelo menos 4 horas. Então a orientação da PRF é, para num posto, retorna, quem quiser ir para Porto Alegre, pega a BR-282, a BR-282 está liberada. Valeu, obrigado. É isso então, cerca de 20 quilômetros de filas. Lembrando que a gente tem outros locais também da BR-101 fechadas, como o Morro do Boi, sentido sul, um trecho ali perto da Penha, né, que aconteceu um incêndio. E todos esses detalhes a gente traz aqui no SCC Meio Dia e também no nosso portal scc10.com.br. Logo mais eu volto com mais informações sobre a chuva aqui no estado. Obrigada, Ana, pelas informações. Tudo, informação ao vivo também no SCC 10. As meninas vão atualizando em tempo real. Mais de 20 quilômetros de fila ali no Morro dos Cavalos. 29, se eu não me engano, ali eu vi o Graziano falando. Ô Maria, da entrada da Avenida das Saudades até o Rio Vermelho dá 35. Então você pega ali praticamente até Ponta das Canas. Tudo isso
de fila na BR-101. Caminhoneiros parados desde ontem. Agora, Maria, eu sei que é difícil, mas se é para prevenir e evitar o que aconteceu na BR-376, não tem outro jeito. É melhor ficar em casa. É melhor ficar em casa, parar, e é melhor você perder a paciência do que perder a vida numa fatalidade que acabou vitimando duas pessoas no Paraná. É isso mesmo. E agora a gente vai ver como é que está a situação das chuvas também no norte do estado, Cleiton. A instabilidade atinge a região desde o início da semana e o Luiz está chegando por aqui. Olha lá, Joinville, como é que já está também? Joinville é assim, né? Chove também, já alaga. A gente sempre está mostrando a situação ali da região norte. Luiz, você nos escuta aí. Bom dia para você. Conta a situação da sua região aí para a gente. Bom dia, Maria. Bom dia, Cleiton. Bom dia a todos que estão assistindo o SCC Meio Dia. Essas são as imagens que vocês podem acompanhar aí, as imagens do Diogo Clema. A situação aqui da região central de Joinville, da Rua 9 de Março, bastante pontos de alagamento. A gente consegue conferir aqui cerca de 10 pontos de alagamentos. Rua Princesa Isabel também com bastante registro de alagamento. Aqui na Rua 9 de Março, onde nós estamos, Rua Eugênio Moreira, ou seja, bastante registro de chuva e de alagamento aqui em Joinville. Hoje já foi registrado cerca de 120 milímetros de chuva aqui na cidade. Eu vou pedir para a nossa produção colocar para a gente um alerta aqui da região norte também, chuva persistente e isolada para as cidades de Araquari, Balneário Barra do Sul, Piçarras, Barra Velha, Guaruva, Guaramirim, Ilhota, Itapoá, Joinville, Massaranduba, Navegantes, Penha, São Francisco do Sul e São João do Itaperiú nas próximas horas, com risco de bastante alagamento e deslizamento. Então, você que mora nessas cidades, tome bastante cuidado. E para terminar, vou novamente sair aqui de tela para mostrar a situação da região central aqui de Joinville. Cerca de 120 milímetros de chuva já foram registrados e também a equipe da Prefeitura e da Defesa Civil monitora as situações do bairro Jativoca, Morro do Meio, Nova Brasília e Jardim Sofia. No início da tarde de hoje, por volta das 14h30, há previsão de pico de maré de 1,6 metros aqui em Joinville. Então essa é a situação de momento aqui em Joinville e a gente reforça todas as cidades que nós citamos aqui do norte do estado, bastante cuidado e bastante atenção, porque há risco de alagamento e deslizamento. Eu volto contigo no estúdio, Maria. Tá certo, Luiz. Como se não bastasse a chuva, ainda tem pico de maré às 2 horas da tarde ali, por volta das 2. Então tem que ficar atento, gente. É aquela recomendação, né? Se puder ficar em casa, melhor. Fica. Evita sair hoje, né? E a placa tava ali assim, ó, término. A gente espera o término da chuva, né, para dar uma trégua. E quase que a água entrou na casa do Papai Noel também, né, Maria? Você viu ali na praça? Já pensou? Papai Noel ficar no prejuízo aí? A gente vai ver agora o vídeo de uma casa que está repercutindo bastante, que literalmente desabou por conta de um deslizamento em Governador Celso Ramos. Vamos ver? Vamos acompanhar. Olha só, cara. Deu um estralo aqui, um barulho alto. Caiu lá, ó. Meu Deus do céu. A imagem é impressionante, Cleiton. Essa casa de madeira que desabou, ela ficava ali no bairro Fazenda da Armação, Governador Celso Ramos, na Grande Florianópolis. E isso aconteceu na tarde dessa segunda-feira, ontem, né, dia 19. A sorte é que, segundo a Defesa Civil e Bombeiros Militares, os moradores não estavam no imóvel no momento do acidente. Por isso ninguém ficou ferido, né, Cleiton? Nesse e também naquelas que estão ali ao lado. Ó. Uhum. A gente percebe que tem mais duas, se eu não me engano, né? E descendo aqui, a gente vê que tem mais algumas casas também. É o risco, né, Maria? Aquilo que a Defesa Civil alerta, né? E o solo praticamente nem tinha, né? É, se recuperado da chuva de 2 semanas atrás, volta a ficar desse jeito aí. Importante ficar atento para o recado da Defesa Civil. Isso mesmo, principalmente quem mora nessas áreas de encostas aí, ó, o Governador Celso Ramos está com esse alerta máximo para os deslizamentos, já teve casa desabando, como vocês podem ver nas imagens, então continua esse aviso de atenção aí para a cidade. A família foi orientada a procurar a Defesa Civil para pegar o aluguel social agora, né, para conseguir se manter até reconstruir a casa, né, Cleiton? É o jeito, né, é o jeito. Ô, Maria, a chuva voltou a provocar estragos também em várias cidades
do Vale do Itajaí. E o cenário é de alerta, principalmente em Blumenau. Pois é, na cidade de Blumenau, alguns pontos de alagamentos, deslizamentos de terra também foram registrados. O repórter Paulo César tem as informações pra gente. PC tá chegando ao vivo. Parece que nesse momento a chuva deu uma trégua por aí, PC. Bom dia. Oi, Maria Esther. Bom dia para você. Bom dia, Cleiton. A chuva não dá trégua, ela aliviou, podemos colocar dessa maneira, né? Mas choveu muito forte, chuva intensa registrada nas últimas horas. Só para você ter uma ideia, de domingo até agora, o acumulado de chuvas aqui em Blumenau é de 140, já passa de 140 milímetros, ou seja, em menos de 72 horas já choveu o que estava previsto para todo mês de dezembro. O maior volume de chuvas foi registrado nas últimas horas nos bairros Nova Esperança e Fortaleza, onde choveu aproximadamente 93 milímetros. O nível do rio Itajaí Açu aqui em Blumenau subiu rapidamente e agora às 11 horas da manhã atingiu a marca de 4 metros. Isso coloca a cidade em estado de atenção. Mas a preocupação maior da Defesa Civil é com os deslizamentos de terra. Até agora, 75 ocorrências já foram registradas aqui no município, 45 delas por deslizamento de terra. E a cidade, como nós vamos mostrar agora, amanheceu com vários pontos de alagamentos. Na rua Imperatriz Leopoldina, a terça-feira amanheceu assim. Moradores não conseguiram sair de casa neste trecho da rua do bairro Velha. Do outro lado da cidade, na região norte de Blumenau, o morador da rua 1º de Janeiro, acostumado com as inundações, enfrentou mais um alagamento. E na região sul da cidade, na rua Emílio Talman, mais um ponto do município que ficou alagado nesta manhã. No bairro Progresso, uma ponte antiga foi destruída. Foi na rua Herman Bayer e os moradores da região ficaram sem passagem. A Defesa Civil prometeu fazer o reparo do acesso ainda nesta terça-feira. Na rua Francisco Benigno, por pouco um deslizamento de terra não atinge um caminhão que passava pelo local. Em poucas horas, a Defesa Civil de Blumenau atendeu cerca de 75 ocorrências, a maioria deslizamentos de terra, registrados em várias regiões do município. Em Luiz Alves, parte da encosta desceu e uma montanha de terra bloqueou a estrada de acesso ao município. E em Brusque, por causa das chuvas intensas, o nível do rio Itajaí Mirim subiu rapidamente e alguns trechos da Avenida Beira Rio ficaram interditados, com pontos de alagamentos desta manhã. Olha, para finalizar aqui essa minha primeira participação, eu informo que 4 famílias estão desabrigadas preventivamente aqui em Blumenau. São moradores de áreas de risco para deslizamento de terra e estão desabrigadas nesse momento. Voltamos ao estúdio. Obrigada, PC, pelas informações. Como ele disse, a chuva não parou, deu uma aliviada agora, mas ainda continua esse alerta também para a região de Blumenau, no Vale do Itajaí. Mas a capa dele ainda está molhada, né? Tá. É porque a chuva vai e volta lá, né, Maria? Agora a gente vai conversar com a Cristiane Pinheiro, que tem informações das chuvas em Itajaí, Camboriú e também Balneário Camboriú, é isso? Vamos lá então. Cris, bom dia para você. Qual é a situação por aí neste momento? A gente sabe que o litoral norte aí foi uma das regiões mais afetadas com a chuva dos últimos dias e chuva que ainda continua, né? Bom dia. Bom dia, Maria. Bom dia, Cleiton. A você de casa. Sim, a gente vai fazer uma panorâmica aqui de Itajaí, Camboriú e Balneário Camboriú. Vamos começar com Itajaí. A situação bastante complicada aqui também. Choveu muito durante a tarde de ontem. A noite não deu trégua. De acordo com a Defesa Civil, nas últimas 24 horas choveu 150 milímetros. Muitos bairros alagados, pessoas ilhadas, bairros como Ressacada, Canhanduba, Portal 1, 2, Nossa Senhora das Graças, Cordeiros, algumas regiões do interior também foram bastante afetadas, inclusive aqui no centro a gente teve que fazer um malabarismo para chegar aqui na sede. Acesso até Balneário Camboriú pela Oswaldo Reis também bastante complicado, muitos pontos de alagamento. Ontem à noite, 2 famílias foram para um abrigo aberto no Parque do Agricultor, mais 2 foram
abertos hoje no bairro Fazenda e em Cordeiros. Pelo menos duas cobras apareceram dentro de uma casa no Arraial dos Cunhas, aí apavorando aí as crianças, a família, mas a Defesa Civil conseguiu resgatá-los e encaminhar essa família para o Parque do Agricultor. Equipes da Defesa Civil, agora pela manhã, e Corpo de Bombeiros estão auxiliando a população, recolhendo vegetações, avaliando os deslizamentos. De acordo com a Defesa Civil, até agora foram atendidas 60 ocorrências. Entre os relatos estão deslizamentos na escadaria do Morro Bentivi, em Cabeçudas, na Vila da Paz, em Espinheiros. Houve também deslizamento no bairro Fazenda e no bairro São Roque. Agora, Maria, vamos falar de Camboriú. Infelizmente, uma tragédia aconteceu nesta madrugada. Duas adolescentes perderam a vida nesta madrugada. Elas foram soterradas pelos escombros da casa onde elas estavam morando, na casa delas. Apenas uma menina, que seria prima de uma e irmã da outra, mais nova, de 9 anos, de acordo com a assessoria da prefeitura, está internada no Hospital Ruth Cardoso, mas passa a bem. As vítimas dessa tragédia são Kathleen Arno Ribeiro, de 16 anos, e Elaine Soares Marques, de 17 anos. Camboriú também foi decretada a situação de emergência. Além dessa tragédia, a cidade registra centenas de alagamentos. Na cidade choveu mais de 210 milímetros em 24 horas. A chuva persiste, entradas da cidade ficaram alagadas, muitos bairros, principalmente o Jardim Europa, que a gente já havia registrado no início deste mês, que já havia sido atingido. Os deslizamentos foram registrados nos bairros Tabuleiro, Monte Alegre e Rio Pequeno. Os moradores em Camboriú estão recebendo alertas pelo SMS e, em caso de emergência, a gente alerta que as pessoas devem entrar em contato pelo 193, 199 e 153. Ônibus também está sendo disponibilizado para as famílias que pretendem ir, que precisam ir para os abrigos. São dois abrigos na cidade de Camboriú e mais de 50 pessoas já precisaram sair das suas casas. Agora vamos para Balneário Camboriú. O acumulado de chuva em Balneário Camboriú foi de 264 milímetros. Dois abrigos foram abertos. Além dos veículos dos bombeiros, vans de suporte estão sendo deslocados pelos bairros para buscar os desabrigados. 11 pontos de bloqueio são registrados neste momento em Balneário. Muitas avenidas importantes, como a Avenida do Estado, Avenida Panorâmica, das Flores, Avenida Alvin Bauer e outras ruas. São três pontos de alagamento neste momento, na Sexta Avenida, Quinta Avenida e ruas da região central de Balneário Camboriú. Ontem à tarde, a Avenida Atlântica da Praia Central virou rio, viu, Maria e Cleiton? E muitos motoristas se arriscavam fugindo dos alagamentos aí, passando na faixa de areia. No setor de saúde, em Balneário Camboriú, todos os agendamentos estão suspensos, estão sendo atendidos somente urgências nas UPAs e no hospital Ruth Cardoso. O nível do rio Camboriú está elevado em 3,20 metros, de acordo com a última medição agora pela manhã. A captação, tratamento e abastecimento de água continuam normais. E em Balneário também a gente alerta, se você necessitar de apoio, de ajuda, sair da sua casa, ligue 153, 199 e 193 do Corpo de Bombeiros. Eram essas as informações, a gente vai continuar atualizando e repassa mais atualizações para vocês e também no nosso portal SCC10. Volto com você ao estúdio. Obrigada, Cris, pelas informações. Primeiramente, também, solidariedade, né? A família dessas meninas, dessas adolescentes que acabaram falecendo, né, no deslizamento ali em Camboriú, e também a essa que segue agora internada também, de apenas 9 anos de idade. Né, Maria, na época como essa de Natal, onde a gente se pega muito na questão da família, da solidariedade, imagina a dor dessa família. Fica aqui, como você bem falou, a nossa solidariedade. Hoje pela manhã também noticiamos duas irmãs, Maria. Nossa, é uma ferida que, olha, é difícil de ser cicatrizada. 16 e 17 anos de idade, né? Difícil não, jamais, né, será cicatrizada. Agora vamos ver como é que está o Morro do Boi. A gente tem imagens dali da região para mostrar como é que está ao vivo.
Não é ao vivo, né? Isso daí, hoje de manhã. Mas se você pegar ontem no final de tarde, quando foi feita essa imagem hoje de manhã e agora, não vai mudar muita coisa, né, Maria? Porque a água continua realmente descendo em grande quantidade. É. E agora está fechado. Né? Exatamente. A diferença é que agora não está passando carro, isso, né? Está bloqueado nos dois sentidos, tanto sentido norte quanto sentido sul. Não está passando carro ali na região do Morro dos Cavalos. Do Boi? No Morro do Boi. Morro dos Cavalos também está bloqueado, né? Mas esse daí é o Morro do Boi ali na região de Balneário Camboriú. Muita água. Cleiton, vamos então agora ao vivo com o JP. Ele está no norte da ilha. Até agora há pouco eu conversei com o prefeito de Florianópolis com relação ao Rio do Brás em Canas Vieiras. E ele rompeu de novo. O JP está lá. Está lá. Vamos lá então agora. O JP está lá, voltou a colocar sua bota. Deu tempo de vir aqui para a TV, dar uma secada na roupa, que hoje de manhã trabalhou bastante. E voltou para esse que é motivo de muita polêmica entre Estado e Prefeitura Municipal, né, JP? Bom dia. Bom dia, Cleiton Ramos. Bom dia, Marister. Nós estamos aqui em Canas Vieiras, às margens do Rio do Brás, mais uma vez. E agora, aliás, ontem, às 5 horas da tarde, se rompeu novamente uma barreira que tinha aqui, uma contenção. Eu vou pedir para o Nereu mostrar. E essa contenção rompeu por causa das fortes chuvas que estão ocorrendo aqui na nossa capital. Então, ele transbordou por volta das 5 horas da tarde. A água derrubou aquela barreira que estava ali, onde o Nereu está mostrando agora. E uma situação semelhante ocorreu no começo de dezembro, que também deixou a praia suja, cheia de plantas. Você observa aí que nas imagens dá para perceber essas plantas aquáticas aí, que são as plantas que acabam sufocando, tirando o oxigênio do rio. Então, essa situação já ocorreu nesse mês, lá no dia 1º, né, depois daquela onda de fortes chuvas que ocorreram aqui no nosso estado. E a Prefeitura de Florianópolis criou uma barreira, só que essa barreira de segurança se rompeu de novo, gente. Por quê? O volume de água é muito forte. O cheiro também aqui onde nós estamos é horrível, um forte cheiro de esgoto. Então o que acontece? Essa água suja vem agora e entra no mar. A nossa equipe do portal SCC10 entrou em contato com a Prefeitura e com a Casan. E a Prefeitura falou que já está ciente do que está ocorrendo aqui, está fazendo monitoramento do Rio do Brás, está fazendo monitoramento das chuvas aqui na capital, o prefeito próprio falou aí no nosso estúdio, e nós viemos aqui mostrar que, mais uma vez, esse trabalho que a Prefeitura fez de fazer um banco de areia aqui para fazer a contenção da foz do Rio do Brás, já não adiantou de nada. A chuva veio de novo, rompeu tudo e, novamente, o Rio do Brás, que é poluído, que está sujo, desaguou no mar de Canas Vieiras, aqui no norte da ilha. Situação lamentável, sujeira, muita sujeira. A gente tem aí garrafa, pet jogada. Nós estávamos percebendo aqui também tubulações chegando aqui no mar, no rio. E dá para perceber que não é água de chuva, né? É uma água muito suja mesmo. Então, situação lamentável aqui no norte da ilha, Cleiton Ramos, com o Rio do Brás mais uma vez desaguando no mar de Canas Vieiras. Ô Maria, o Rio do Brás, ele... Valeu, JP, obrigado. A gente está vendo algumas imagens. O Rio do Brás, ele não foi inventado agora, né? Ele nasceu ontem, não. Não, é muito tempo, né? O pessoal está colocando medida paliativa para resolver o problema. Nada que é paliativo funciona. Agora, a gente estava comentando aqui, tudo isso, véspera de um Natal e véspera da abertura oficial do verão. A vida marítima agradece o que a gente está vendo aí, porque o rio está desaguando lá com essa água poluída, e a economia da rede hoteleira também, que a gente sabe que ali tem muitas pousadas que geram muitos empregos e acabam sendo prejudicados por conta desse cenário. Foi um empurra-empurra de muitos anos para resolver esse problema, né? Pois é, um problema que não foi resolvido. Que não foi resolvido. Que a gente está vendo aqui, né, Cleiton, essa água aqui do Rio do Brás, muito contaminada, como a gente já mostrou aqui em outras reportagens, agora contaminando a água do mar, véspera aí de uma temporada, né, prestes a começar, com turistas chegando, os moradores querendo aproveitar também. Quinta-feira já tem sol, muita gente já vai para a praia aproveitar, fim de semana também, com essa água poluída. E quando o sol voltar, imagina o cheiro maravilhoso que vai dar isso aí. Mais isso ainda, né, Cleiton? É louco. No sul do estado, Maria, pessoal de casa, a chuva das últimas horas levantou um alerta para a Defesa Civil. Na região carbonífera, Criciúma, Araranguá e Maracajá
registraram maior volume de água. Outras também tiveram pontos de deslizamento, alagamento. Emanuela Justina atualiza pra gente as informações. A Manu tá chegando por aqui. Tá chuva que não para por aí também, né, Manu? Bom dia. Oi, Maria Esther, bom dia. Bom dia para o Cleiton, todo mundo que está acompanhando a gente. Tinha dado uma parada, uma estiada, mas voltou a chover exatamente agora. Bom, falando aqui de Criciúma, ontem foi muita chuva, principalmente do meio da tarde até início da noite, com diversos pontos de alagamento, principalmente na região central, Avenida Centenário. Já que o comércio estava aberto até mais tarde, então teve aquele transtorno por conta dos carros, né, congestionamento. Enfim, segundo a Defesa Civil, foram alagamentos pontuais. O que mais chamou a atenção é aqui onde a gente está agora, rodovia Otávio da Soler, no bairro São Simão, teve um registro de deslizamento aqui nesse ponto onde a gente está. Ontem à noite chegou a ficar interditado aqui em meia pista, como a gente percebe, é uma rodovia que tem muita movimentação de veículos em várias partes do dia, vários caminhões passam por aqui, então chegou a ficar em meia pista interditado, mas agora o trânsito já está normal. Um outro ponto aqui de Criciúma que também chamou a atenção, mas nada muito grave também, segundo a Defesa Civil, foi na rodovia Sebastião Toledo dos Santos, que teve um registro de queda de árvore. E falando na região, né, de maneira geral, como a Maria Esther tinha falado, também Maracajá e Araranguá registraram um volume muito grande de água, vários pontos de alagamento, assim como o Tubarão também. O nível do rio Tubarão chegou a subir, mas nada comparado àquela chuva das últimas duas semanas. Segundo a Defesa Civil de Tubarão, agora o alerta é para a questão dos deslizamentos. Então, o pessoal que mora perto de morro ou de locais mais altos que tem esse risco, devem ficar alerta e qualquer coisa, então, acionar a Defesa Civil. Volto com vocês no estúdio. Tá certo, Manu. Obrigada pelas informações. A chuva que não para também ali na região sul do estado. E bem na hora que ela começou a falar que a chuva... Pegou mesmo, pegou, né? Pegou e pegou de jeito daquela que não dá nem pra dar uma escapadinha. 10 segundos pra botar uma capa. Foi na hora. Ou pegar o guarda-chuva, né, Maria? Cleiton, agora a gente vai aqui pra região da Grande Florianópolis, pra Biguaçu. Por lá, a chuva provocou também alagamentos, deslizamentos, interrompeu serviços. Vamos falar com a Morgana? Vamos lá, aparecendo agora mais uma titular aparecendo aqui, a Morgana Fernandes. Pessoal, hoje vai ter trabalho quando chegar em casa, hein? Morgana, bom dia. Boa tarde, já passamos do meio-dia. Qual é a situação aí? Oi, Cleiton. Oi, Maria. Boa tarde. Boa tarde para quem está nos acompanhando. Olha, a situação é bastante complicada. A gente fala do bairro Prado, um dos mais atingidos por essa chuva na cidade. E a situação por aqui é essa. Olha só, a janela ali... A gente mostra para vocês essa casa que já é alta, está completamente tomada pela água. A água invadiu tudo aqui. A gente há pouco conversava com um morador ali que está completamente ilhado desde o dia de ontem. E no quintal da casa dele ficava antes o que era uma trave de futebol dos filhos pequenos e a casinha de brincar da filha de só 6 anos, olha só, completamente tomada pela água. Essa casa fica às margens do rio Biguaçu, que segundo os moradores que moram aqui às margens... Subiu muito rápido, 20 minutos e a água já estava assim, olha, pela cintura. E aí não tem jeito, né? Tem que ficar dentro de casa. Além desse bairro, no Bom Viver, Jardim Janaína e Saudade, também a gente teve registro de uma série de ocorrências, de deslizamentos de árvores em residências também. A gente vai aqui passar pelo quintal, que está bastante lameado. A chuva deu uma trégua aqui em Biguaçu nesse momento. E além dessa residência que a gente mostrou para vocês, que fica às margens do rio Biguaçu, aqui também a gente tem uma outra residência que é de um pescador, o seu Mauro. Vou chamar ele para cá. Seu Mauro, por favor. O seu Mauro, antes da gente começar o ao vivo, Maria Cleiton, estava me contando que na primeira chuva a água veio mais que na cintura, né, seu Mauro? E o senhor estava recuperando tudo, só que agora já acabou perdendo coisa de novo. Boa tarde. Não, agora eu não perdi nada. Eu perdi na outra enchente, né, caixa, uma redinha ali. Mas graças a Deus a gente vai recuperar tudo, né? Vamos começar a trabalhar ano que vem, liberar a ponte para nós aí e vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, a gente espera, né? Mas o senhor disse que a água do rio subiu muito rápido aqui. Antes tinha um trapiche, era isso? Tinha um trapiche grande aqui, ó. O enchente levou, né? Agora levou as tábuas, levou as pernas de serra, levou tudo. Agora vão recuperar, comprar e fazer de novo.
Obrigada, seu Mauro. Agora é continuar monitorando essa situação da chuva. Nesse bairro que a gente fala aqui de Biguaçu, no bairro Prado, a Defesa Civil também registrou 3 deslizamentos, né, em residências. Inclusive, a gente tem imagens de uma dessas casas que foi isolada pela Defesa Civil, desbarrancou tudo ali da porta da casa. E nessa casa das imagens, quem mora é o seu Jacir. Ele... o filho e também a Nora. A gente também conversou com o seu Jacir, ele mora ali nesse lugar já a vida inteira, tem mais de 80 anos e diz que vai continuar nesse espaço. Vamos ouvir. Aí que levantei, olhei ali, também meu filho levantou e olhou. Foi um muro que acabou ali e uma boa parte do piso também. Bom, o seu Jacir é um senhor idoso, né? Ele é doente também, faz tratamento e não quer sair ali da residência. A Defesa Civil ainda retirou dessas casas que estão em situação de risco 10 pessoas, levando para um lugar seguro. A gente também conversou com a Josi, que é uma vizinha do seu Jacir e também está bastante assustada com toda essa situação. Acordou de madrugada só com o barulho do deslizamento. Vamos acompanhar. Assusta muito. A gente estava dormindo e acordamos com estouro. Até achei que tinha sido um acidente na estrada. Aí a gente acordou, fomos ver, era o muro do nosso vizinho que caiu. Agora é continuar monitorando a situação, porque também fica preocupante aqui no bairro, né? Sim, sim, muito preocupante. Até tem algumas casas mais à frente que também estão comprometidas. O nível do rio continua subindo, né? O que é um alerta bastante grande aqui para a comunidade, para os moradores. A gente está bem aqui atrás do rio e, olha, quando a gente chegou antes de fazer a reportagem, já estava bem menor, né? E vai subindo muito rápido ali. Durante a noite, os moradores disseram que coisa de 20 minutos já estava cheio. Vou chamar outras imagens que a gente também tem, que é do posto de saúde, a UBS Prado, que teve o serviço também hoje cancelado, sem atendimento. A gente tem outras imagens do rio também subindo bastante. E mais uma ocorrência que a gente registrou hoje, esteve no local, foi numa casa. Olha, essa casa fica no bairro Bom Viver, é um prédio, na verdade, um prédio com cerca de 100 apartamentos, em que a garagem acabou cedendo e abrindo uma cratera gigante. Os moradores nos chamaram, a gente conversou também com o João Vitor sobre essa situação, olha só. Não pode entrar, nem sair de carro, toda vez que chove, agora tá isso aí. Aí estourou a tubulação que passa do bairro debaixo do prédio. Então aí, agora até parar de chover vai ficar assim, não tem entrada nem saída. Bom, além disso, a gente também teve uma série de deslizamentos que foram registrados, né? Que foram deslizamentos em Três Riachos, Santa Catarina e Vendaval, obstruindo a passagem das estradas. E a situação é essa. Por enquanto, aqui na cidade, a maior preocupação, então, é com o nível do rio, né? E a gente reforça que essas famílias, essas pessoas que estão em áreas de risco, tomem bastante cuidado, né? A gente já registrou em outras cidades muita tragédia. E o que a gente percebe, Marie Clayton, é esse sentimento da população. Né, de que estava recuperando o que foi perdido na última chuva e agora já está ou perdendo ou com a preocupação de novo, né, do que pode acontecer daqui para frente, mas a gente segue torcendo para que essa chuva dê uma trégua e para que as coisas se normalizem. Mas aqui em Biguaçu a situação é essa. Volto com vocês. Pois é, Morgana, situação muito triste, né, Cleiton? Como ela disse, ainda estavam se recuperando daquela última chuvarada, agora de novo. Mas como disse ali o seu Mauro, ele falou, vai dar tudo certo. Muito otimista ele. A fé dele é algo impressionante que motiva muita gente, né, Maria? E como a Morgana está mostrando aí, é uma vigilância constante que tem que ter esses moradores que vivem nessa situação, como o Alexandre Cruz está mostrando agora, né? Porque qualquer... possibilidade de aumento de volume do rio, já tem aquela preocupação. E nisso que você falou, Maria, eu fico pensando, muita gente pega o 13º, aquela ajuda, está cheia de planos e agora vai ter que gastar na compra, né, de produtos novos, enfim, de pessoas que acabaram perdendo tudo. Olha aí, ó, seu Mauro tentando tirar água da canoa, que dá para perceber a ajuda do sustento dele e da família, né, Maria? Pois é, pelo menos, Cleiton, não passa de prejuízos materiais. Exatamente. Não é mesmo? Eles estão ali bem agora. Exatamente. E com fé para começar a reconstruir tudo isso. É em Biguaçu agora que a gente estava mostrando. Vamos para o oeste do estado agora, Cleiton? Vamos lá, Maria, porque pelo menos 3 cidades da região oeste tiveram chuva intensa e também queda de granizo nas últimas horas. Pois é, os agricultores contabilizam os prejuízos causados agora nesse pós-chuva.
Felipe Bastos está ao vivo aqui com a gente, vai atualizar as informações. Neste momento, tempo seco, foi uma chuva passageira, um temporal que passou por aí ontem, né, Felipe? Bom dia. Olha, Maristela, muito bom dia para ti, a todo mundo que acompanha o SCC Meio Dia. Tempo agora, sim, como tu falou, estável, sol entre nuvens, aquele calorzinho típico dessa época do ano. Nós tivemos, não tivemos chuva na manhã de hoje aqui em Chapecó, mas tivemos chuva passageira entre o final da tarde de ontem e o início da noite desta segunda-feira aqui em Chapecó. Mas em outras três cidades aqui do Oeste, a situação foi pior, viu? Em Maravilha, Tigrinhos e também Bom Jesus do Oeste, esses três municípios, eles foram atingidos pelas fortes chuvas, inclusive queda de granizo. O maior volume de granizo foi registrado na linha Arabutã, no interior do município de Tigrinhos. Por lá, agricultores gravaram lavouras de milho que ficaram completamente destruídas pelas pedras de gelo. No interior de Bom Jesus do Oeste, de acordo com alguns agricultores, foram mais de 90 milímetros de chuva em cerca de 20 minutos. Por lá, tivemos transtornos e estragos também em estradas, bueiros e também pontes do município. Nós fizemos contato com a Defesa Civil de Maravilha agora pela manhã e eles ainda não têm um levantamento que continuam sendo feitos em pelo menos esses três municípios. É claro, quando tivermos o levantamento e novidades, a gente traz para o nosso telespectador aqui do SCC Meio-Dia. Marister, voltamos ao estúdio. Obrigada, Felipe, pelas informações. Pelo menos agora tem um solzinho. Manda para cá. Estamos querendo Felipe, esse sol. Felipe, manda o sol para cá, Felipe. Manda o sol para cá. Para dar uma amenizada, né? Estamos precisando, né, Cleiton? Eita, Nossa Senhora. Vamos voltar aqui para a região da Grande Florianópolis, falar dos transtornos e dos alagamentos aqui nas cidades da região. Exatamente. Ó, Florianópolis, Palhoça e São José, a gente está vendo imagens aí, registraram ocorrências por causa da chuva. E o repórter Kaique Goede acompanhou todos os detalhes e os desdobramentos desde cedo. Vamos ver agora na reportagem. Dia de chuva e fila são quase sinônimos, mas hoje o engarrafamento causado pela interdição do Morro dos Cavalos no sentido sul da BR-101 chegou até o bairro Fazenda do Max, em São José. Já em Palhoça, os moradores também enfrentaram muitos desafios dentro da própria cidade. Estava tudo cheio, daí voltei, vim aqui pela marginal, achei que eu podia passar. Não deu de passar aqui, porque eu não sei o que, que eu vou encontrar ali do outro lado, né? E tá bem difícil, assim, para a gente chegar até o ponto de trabalho, né? O bairro Pacheco, cortado pelo rio Aririú, foi um dos mais atingidos. O rio encheu e o viaduto do bairro ficou completamente interditado por causa d'água. Encheu de novo, né? Duas vezes já encheu. Tiveram que sair de casa até. Então, e a minha do lado também, ele vem direto. Agora tá enchendo direto, assim, sabe? Qualquer chuva já... Já pega nós aqui. Além do medo pelo que está acontecendo hoje, as lembranças da última enchente ainda estão bem vivas na memória de quem perdeu tudo. A gente não dorme mais, né? Eu fiquei a noite toda sem dormir e agora de novo. Direto. Tá bem difícil. Ah, é muito triste. São José montou um abrigo provisório no centro multiuso, que está funcionando desde as 10 horas da noite dessa segunda-feira para receber moradores que precisaram sair de casa por causa das fortes chuvas que caem sobre a cidade. Estamos com cerca de 100 pessoas no multiuso, que todos os moradores de Forquilinhas, do Benjamim. Foi mais uma medida de prevenção para que não acontecesse o que aconteceu no início do mês. Então a gente está monitorando, também está controlando, está vendo a tábua de marés para saber qual vai ser o pico. A gente acredita que agora, se a chuva ceder no começo da tarde, como está previsto, à noite a gente vai estar com uma situação mais controlada. Desde segunda-feira, 34 ocorrências já foram registradas em São José. Mas apesar da preocupação com deslizamentos por causa do solo encharcado, não há pontos de interdição. Se possível, ficar em casa, porque o trânsito está lento, a própria BR está com algum acúmulo de água na pista, isso pode gerar acidente e sempre muita atenção. Se precisar sair, dirigir com cuidado para evitar mais transtornos, mais acidentes. E quando é que essa chuva para? A gente vai para a previsão do tempo. A gente vai ao vivo com o meteorologista Peter Scheuer, que vai falar com a gente sobre a previsão para as próximas horas aqui em Santa Catarina. Peter, temos boas notícias? Bom dia para você.
Oi, bom dia para você, Maria, para todos aí que nos acompanham aqui no SBT. Então, a gente tem um escoamento de ar friúndo que vem do oceano em direção ao continente, que vem reforçando diversas áreas de instabilidade. Essas instabilidades, elas estão cada vez mais, digamos assim, perdendo força, mas ainda tem energia. Então, ainda tem previsão de chuva entre a Grande Florianópolis, Litoral Norte, Baixo Vale do Itajaí, principalmente as cidades mais próximas do oceano. Florianópolis está com um acumulado aí próximo de 305 milímetros nessas últimas 72 horas, um volume bem representativo para um curto espaço de tempo. Então, ainda segue ainda com alagamentos, enxurradas, deslizamentos de terra, principalmente nas áreas de morro, vales e baixadas, tem que ficar bastante atento. E até mesmo essas cidades aí do litoral sul que não tiveram tanto acúmulo, como, por exemplo, a região de Urmínia, Orleano, aquela região lá de Curvo, São João do Sul. Então, tem algumas cidades que não tiveram muito volume significativo, mas tem que ficar atento, porque ainda tem chuva prevista para o decorrer dessas próximas horas. Porém, quanto mais a gente vai em direção ao decorrer dessa quarta e quinta, mais essa circulação de umidade vai perdendo força, menos ela vai ficando ativa. Então, hoje, no centro-leste, tem previsão de chuva, hora chuva fraca, hora chuva forte, e rios de melhores, chama atenção Grande Florianópolis, Baixo Vale do Itajaí. E as outras regiões, principalmente do oeste, meio-oeste, é mais a tempo firme, só aquelas pancadas com trovoadas de verão, são efeitos temporais bem mal distribuídos, que hoje, inclusive, trouxeram granizo. Agora, a boa notícia é que nessa quarta e quinta-feira, essa circulação ela vai perdendo força, vai ficando menos ativa, vai permitindo que tenha períodos maiores de melhoria e provavelmente que na sexta e fim de semana se toque mais nuvens do que chuva nessas áreas do centro-oeste. Nas outras regiões é mais a tempo firme com pancadas bem do lado do verão e bastante calor. Ótimo, Peter. É isso que a gente queria ouvir, né? A trégua dessa chuva aqui no nosso estado. Então, a partir de amanhã, a gente já começa a sentir essa chuva menos intensa e quinta-feira com tempo seco. Agora, Peter, vou aproveitar você aqui para falar com a gente também do verão. Amanhã começa oficialmente o verão. O que a gente pode esperar dessa próxima estação que está chegando por aí? Teremos muita chuva ainda nessa época? Então, a tendência é que nós tenhamos a continuidade do fenômeno Laninha, que é um fenômeno global, o resfriamento das águas do Oceano Pacífico Equatorial, que faz com que nós tenhamos chuvas irregulares. Por exemplo, aqui no oeste do estado está faltando chuva, e para vocês aí está com excesso de chuva, aí nas áreas aí do centro-leste, Grande Florianópolis, Vale do Itajaí, norte do estado. Então, esse é um sintoma natural do Laninha. Ele faz com que as chuvas elas fiquem muito irregulares, muito mal distribuídas. Então, assim, ó, vai seguindo com o fenômeno Laninha até o final do verão, depois passa por uma neutralidade. Eu acredito, assim, que o mês, pelo menos a princípio, aí, até o final desse ano, as chuvas elas vão começando a acalmar para você, naturalmente. Depois começa a ter aquelas pancadas de verão um pouco mais frequentes a partir aí do mês de janeiro. O janeiro fica próximo da média climatológica. Um que outro ponto pode até ter um volume mais representativo, por conta daqueles temporais típicos de verão que são alimentados pelo calor e pela alta disponibilidade de umidade na parte atmosférica. E a temperatura ela fica próxima da média. Um período assim, de friozinho fora de época pode também estar acontecendo. O mês de fevereiro, provavelmente, a chuva ela vai dando uma, digamos assim, uma calmada. Provavelmente vai ficar aí com um tempo mais seco na segunda quinzena e no mês de março vai ficar seco e as temperaturas ficam próximas da média. Muito bom. Peter Scheuer, meteorologista, muito obrigada por aceitar o nosso convite e trazer as explicações com relação ao tempo aqui de Santa Catarina. Obrigada. Eu que agradeço a oportunidade. Um grande abraço e até mais. Até mais, Peter. Ele que está sempre atualizando a gente, né, com relação à previsão do tempo, também aos órgãos oficiais, EPAGRE-SIRAN, Defesa Civil. Vamos então resumir tudo isso que o Peter falou agora com relação ao tempo para hoje e para amanhã? Ainda tem chuva em todo o nosso estado. As regiões que precisam ficar mais em atenção são Grande Florianópolis, Vale do Itajaí e também Litoral Norte. Por aqui a chuva deve ser mais intensa ao longo de todo o dia de hoje, mas ainda pode chover nas outras regiões também, como sul do estado, um pouco da região serrana aqui, oeste e meio-oeste já com tempo mais seco nessa terça-feira. Com relação às temperaturas, oeste máxima de 27, meio-oeste 24 de máxima, na Serra não vai passar dos 20 hoje, Planalto Norte 23, sul do estado também 23 de máxima, Grande Florianópolis, Vale e Norte do estado entre 22 e 24 graus.
E aí, para amanhã, gente, para quem esperava algo diferente, nas primeiras horas do dia, ainda não vai mudar. Ainda teremos chuva nas primeiras horas dessa quarta-feira. Mas a boa notícia é que amanhã ela começa a diminuir aqui no nosso estado. Então teremos aí uma quarta-feira com chuva, sol e nuvens. Joaçaba amanhã, sem previsão de chuva. Então região oeste, meio oeste, para amanhã, gente, sem chuva, viu? Máxima de 27 por lá, ó, vai esquentar mais. Blumenau, ainda com essa chuvinha nas primeiras horas, 25 de máxima. Criciúma também. Rio Negrinho, no Planalto Norte, também pode ter chuva no comecinho ali da manhã. Máxima de 24. Joinville também 24 amanhã. Biguaçu, aqui na Grande Florianópolis, 23 de máxima nessa quarta. E Lages, região serrana, amanhece com 13 e chega a 22 graus também, com tempo mais seco nessa quarta-feira. Previsão do tempo para vocês aqui no SCC Meio Dia. Cleiton. Maria, tem uma informação importante pintando agora. O prefeito Topázio Neto, que esteve aqui na abertura do nosso SCC Meio Dia, acaba de colocar no Twitter. Ele conversou com a base aérea de Florianópolis e quem precisar se deslocar até a Tapera, olha só que informação importante. Quem precisar se deslocar até a Tapera pode optar por usar a base aérea. Entrada autorizada pela aeronáutica das 13 às 22 horas desta terça-feira. Basta você se identificar no portão. Uma informação importante para ajudar você a se deslocar até o sul da ilha. E ainda falando das rodovias estaduais e federais, nós vamos conferir como é que está a BR-282, que liga a Serra ao litoral. A Cláudia Plett está na Serra trazendo agora para a gente todas as atualizações para a gente. Bom dia, Cláudia! Bom dia, Cleiton. Bom dia a todos. É isso mesmo, informação importante para os motoristas que precisam se deslocar sentido Serra Litoral hoje pela BR-282. A gente traz as atualizações então. Olha, de acordo com informações da Polícia Rodoviária Federal e também do DENIT, hoje pela manhã houveram quedas de barreiras ali nas proximidades de Águas Mornas, nos quilômetros 34, 38 e 42. Essas quedas de barreiras estão deixando o trânsito nas proximidades de Águas Mornas em meia pista. Portanto, os motoristas precisam ter atenção porque o trânsito está em meia pista em sistema de siga e pare, de acordo com aí a atualização da PRF. Os motoristas então precisam ter muita atenção para quem vai fazer o trajeto aí pela BR-282 nas proximidades de Águas Mornas. Agora é importante também que os motoristas tenham em mãos alguns telefones de emergência, aqueles telefones que são importantes caso observem alguma queda de barreira ou alguma outra ocorrência aí durante essa manhã. Olha só, os telefones de emergência da Defesa Civil, 199, Corpo de Bombeiros Militar, 193, Polícia Militar Rodoviária, 198 e também da PRF no 191. Esses contatos de emergência, então, os motoristas podem ter em mãos durante o dia de hoje, caso façam aí trajetos pelas BRs e também pelas SCs aqui do nosso estado. Volto contigo. Obrigado, Cláudio. Informações importantes aqui no SCC Meio Dia, ainda nessa questão de trânsito. Ele segue intenso na BR-376, rodovia que liga o nosso estado ao Paraná. Por conta disso, a Polícia Rodoviária Federal implementou medidas para melhorar o tráfego de veículos. O Luiz Felipe volta a falar ao vivo com a gente e vai dar mais detalhes. Quer dizer que teremos restrições durante este final de ano, Luiz? Chega mais. Exatamente, Cleiton. Restrições por conta ali da BR-376. Eu vou pedir para a nossa produção colocar para a gente o mapa desse local, né, onde ocorreu aquele deslizamento. A gente lembra cerca de um mês atrás, ali no quilômetro 669, onde duas pessoas, infelizmente, perderam a vida. E pensando na fluidez desse trânsito, né, a Polícia Rodoviária Federal do estado vizinho aqui do Paraná decidiu fazer o bloqueio de cargas articuladas. São carretas, bitrens, nos horários de maior movimento. A gente sabe que muita gente acaba vindo aqui para o litoral catarinense, um dos locais mais visitados do Brasil. Por isso, como a 376 é um local que quem cuida a PRF do Paraná, eles decidiram fazer esse bloqueio. Dia 23, do meio-dia à meia-noite, dia 24, das 6 da manhã à meia-noite, dia 25, do meio-dia à meia-noite, no dia 26, das 6 da manhã ao meio-dia. No ano novo, dia 30 de dezembro, do meio-dia à meia-noite, no dia 31, das 6 à meia-noite,
no dia 1º, do meio-dia à meia-noite, e no dia 2, das 6 ao meio-dia. Esses bloqueios, eles acontecerão nas praças de pedágio de Garuva, no quilômetro 1 da BR-101, e no alto da serra do quilômetro 662, em Tijucas do Sul, ali no estado vizinho, no Paraná. Volto contigo no estúdio, Cleiton. Obrigado, Luiz. Dá para ver que segue chovendo de forma intensa na maior cidade do estado de Santa Catarina. Impressionante como a chuva não dá trégua nesse exato momento. Olha só, agora o Luiz saiu para a gente ter uma noção. Pessoal aproveitando, né, tocando a vida como tem que ser, mas realmente a chuva castiga muito em muitos municípios aqui de Santa Catarina. A gente viu Lages deu uma trégua, né, Chapecó o sol voltou a brilhar, a gente espera que isso aconteça aqui também. Marister, é com você. Boa, Cleiton. Daqui a pouquinho tem Cláudio Prisco Paraíso também, mas agora chegou a hora do esporte. Vamos lá? Dominique já chegou por aqui. Ainda temos repercussão da seleção campeã do mundo, é isso? Bom dia. Bom dia, Maria. Bom dia pra você aí de casa. Maria, a festa não para. Não para, né? Não para. Tem que curtir, né? É, depois de muitos anos, agora voltaram a ganhar a taça. E olha, na madrugada de hoje, a seleção argentina desembarcou em Buenos Aires. Vamos ver. O avião chegou por volta das 2h20 da manhã. O primeiro a desembarcar, claro que foi ele, Lionel Messi, que estava segurando a taça em suas mãos. Logo atrás veio o técnico Scaloni. O time foi direto para o ônibus panorâmico que levou os atletas até o hotel. Apesar do horário, milhares de torcedores foram acompanhar de perto essa chegada. Hoje ainda o grupo vai fazer a famosa carreata pela cidade. E olha só esse destaque. Messi atingiu o recorde da publicação mais curtida do Instagram. O craque postou a foto com a taça horas depois do título e já soma mais de 61 milhões de likes. É, a festa vai ser grande hoje lá na Argentina e vai continuar por muito tempo por causa desse título. E agora chegou a hora de opinião por aqui. Hoje Théo José vai falar da Sul-Americana, que vai ter algumas mudanças. Fala, Théo! Oi, gente! No próximo ano, teremos aqui no campo do SBT a Copa Sul-Americana, que vai ter a princípio, né, no início dela, como representantes brasileiros, o Santos, o São Paulo, o Red Bull, o Bragantino, o Botafogo, o Goiás e o América Mineiro. E ontem, a Conmebol, a Confederação Sul-Americana, divulgou uma mudança no regulamento. Geralmente, na Copa Sul-Americana, só passavam os primeiros colocados dos 8 grupos. Isso para as oitavas de final, se encontrando com os terceiros colocados dos 8 grupos da Libertadores da América. Agora, o que que vai acontecer? O segundo colocado de cada grupo da Sul-Americana vai fazer um play-off, 2 partidas, contra o terceiro colocado de cada grupo da Libertadores da América. Isso aumenta em termos de emoção, aumenta também em termos de valorização da competição. Ótima atitude. Teremos, a partir do próximo ano, uma Copa Sul-Americana ainda mais relevante. Forte abraço e cuidem-se bem. Valeu, Théo. E agora a gente vai para Itajaí conhecer 2 irmãos judocas. Juntos, eles contabilizam mais de 100 títulos e agora estão em busca de mais um. Porém, eles estão precisando de uma ajuda. Bora ver! Sim, essa é uma matéria sobre judô, mas não poderíamos iniciar sem falar dessa mãe, protagonista do sucesso de João e Pedro, seus tesouros. Por vezes, as lutas são difíceis, mas no tatame da vida, ela é vencedora com orgulho. Então, é um privilégio, né? Um se espelha no outro hoje, um cobra do outro. Os dois querem sempre dar o melhor e eu fico babando, né? É algo mágico, assim, é uma sensação única. João está no judô desde os 5 anos de idade. É apaixonado pelo esporte. Acorda todos os dias às 5h30 da manhã para treinar. Com 15 anos, coleciona centenas de medalhas e títulos. Ele se prepara, claro, para chegar à competição mais cobiçada,
as Olimpíadas. Eu quero poder representar o meu país numa Olimpíada e conseguir trazer essa medalha também. Pedro tem 12 anos, se inspirou no irmão e a cumplicidade, amor e carinho entre eles talvez seja o segredo de tanto sucesso. Os dois juntos contabilizam mais de 100 medalhas e títulos em competições regionais, nacionais e internacionais. Em novembro, ele foi campeão na categoria sub-13 até 47 quilos no Pan-Americano realizado no Panamá. O esporte transforma a vida do caçula Diana. Sim, eu vi meu irmão lutar desde pequenininho. Daí quando ele foi pro primeiro Pan-Americano dele, aí eu fiquei assim olhando. Não, eu vou também. Daí eu entrei desde pequenininho também. Comecei a fazer judô desde de hoje, estou fazendo judô e segui, me inspirei nele. Mas para participar das competições, o custo é alto. Os atletas são bolsistas da Fundação Municipal de Esportes de Navegantes. Treinam também aqui em Itajaí, nesta academia. Estão sendo preparados por senseis experientes, que fortalecem o talento dos jovens. O esporte tem isso, ele muda vidas, né? Então, é essa percepção que o judô tem dado para eles e que eles têm aproveitado todas as oportunidades que têm aparecido. E a gente vai estar aqui sempre para ajudar. O judô do Itajaí é pungente, né? Muito forte. E aí as gerações vêm surgindo e vão suprindo as equipes e os destaques vão aparecendo para servir a seleção brasileira e representar bem o país. A próxima competição acontece em fevereiro na Bahia e os dois campeões estão aptos a participar. Para a viagem, a dupla necessita de mais ou menos R$3.000 e você pode contribuir. Tenha certeza que é a garantia de um futuro brilhante para esses jovens. Ai, que legal, os meninos são fera. Em Laguna vai acontecer a tradicional corrida de São Silvério. Isso mesmo, uma versão descontraída da tradicional São Silvestre, voltada para o público mais experiente. As inscrições para participar já estão abertas e a Emanuela Justino traz os detalhes. Oi, Dominique. Aqui no sul do estado, nesse ano, vai acontecer a famosa corrida de São Silvério, que é uma versão mais descontraída da tradicional São Silvestre. Ficou 2 anos sem ter, mas esse ano vai acontecer e o pessoal vai poder acompanhar, participar da 22ª edição, que vai acontecer no bairro Magalhães, no dia 28 de dezembro, e vão sair da tradicional Praça Souza França. Essa é uma organização do Departamento de Esportes. Essa corrida vai ter 5 quilômetros e todo mundo está convidado para acompanhar. O grande diferencial é a idade dos participantes. Tem premiação, é separado por faixa etária acima de 50 anos e também tem a faixa dente de leite, que é de 45 a 49 anos. Quem quiser participar ainda dá tempo, as inscrições vão até o dia 26 de dezembro. O pessoal tem que ir lá no site onsportsoficial.com e a taxa de inscrição é 1 quilo de alimento não perecível. Vale a pena participar e acompanhar também. Voltamos com vocês no estúdio. Ah, muito legal, né, Maria? Esporte é pra todos. São Silvério e tem a categoria dente de leite. Esse de 45 a 49 anos. Adorei. O esporte vai ficando por aqui e amanhã eu tô de volta. Combinado então, Dom. Tchau. Vamos pro intervalo? O SCC Meio Dia já volta. Estamos de volta com o SCC Meio Dia. Um incêndio de grandes proporções foi registrado nessa manhã às margens da BR-101. Você está vendo aí o fogo em Penha. A fumaça tóxica causada pelo incêndio chegou a interditar a rodovia. A gente vai trazer mais detalhes agora ao vivo, direto com o repórter Paulo César, que tem mais informações. Olhando as imagens, realmente assusta, hein, PC? Assusta sim, Cleiton Ramos, né? Esse incêndio aí chegou a provocar a interdição da BR-101. A gente já vai atualizar as informações da situação atual, da situação da BR-101, lá no quilômetro 107 da rodovia. Deixa eu falar sobre esse incêndio.
O combate ao incêndio já chega a quase 5 horas. Incêndio que atinge essa empresa às margens da BR-101. É uma empresa de transporte, cargas e logística, armazenamento também. Fogo teria começado por volta das 7h30 da manhã. De acordo com informações preliminares do Corpo de Bombeiros, o incêndio começou, houve uma combustão de produto químico no depósito que fica ao lado do prédio principal desta empresa. São informações preliminares do Corpo de Bombeiros. Houve combustão de um produto químico e, olha, o fogo se alastrou rapidamente e rapidamente também se formou essa nuvem, essa janela de fumaça, de uma fumaça densa provocada pelo incêndio. Essa janela de fumaça aí chegou a ter 30 metros de altura aproximadamente, segundo o Corpo de Bombeiros. Assusta sim, Cleiton. E essa mesma nuvem aí chegou a diminuir, né, a visibilidade de motoristas. E por ser também uma fumaça tóxica, a BR-101 foi interditada nesta manhã por conta desse incêndio, por conta desta nuvem gigantesca aí de fumaça tóxica causada pelo incêndio. Conversei agora há pouco com a Polícia Rodoviária Federal e a situação lá é a seguinte: sentido norte segue interditada desde as 8 horas da manhã aproximadamente. A BR-101 no quilômetro 107 sentido norte segue bloqueada por causa deste incêndio e por orientação também do Corpo de Bombeiros. Já o sentido inverso, sentido sul, ela não está mais bloqueada por causa do incêndio, mas, segundo a Polícia Rodoviária Federal, existem vários pontos de restrições ao longo da rodovia, do trecho que vai de Piçarras até o município de Navegantes. Por quê? Por causa das chuvas, o rio de Piçarras transbordou e existem muitos pontos de alagamentos. E é um cenário de incertezas, porque hora a água baixa, hora a água sobe, tem vários pontos de alagamentos entre Piçarras e Navegantes. Então, muita água na pista e, por isso, a recomendação da Polícia Rodoviária Federal é que, para veículos menores, veículos de passeio, a recomendação é atenção e cautela e prudência, porque tem muita água na pista, vários trechos com alagamentos. Essa é a situação de momento. Sentido norte bloqueado no quilômetro 107, sentido sul, restrições por conta de alagamentos. Voltamos ao estúdio. Eita, nós, obrigado, PC, pelas informações. Trânsito bloqueado no norte por conta desse incêndio e no sul, próximo ao Morro dos Cavalos, hein? Paciência para você, motorista. Vamos agora convocar ela novamente, a Ana Paula Bittencourt, direto da redação do portal SC10. A Ana antenada junto com a sua equipe, trazendo mais detalhes aí para a gente. E tem também no portal, Ana, um resumo sobre a situação dos bloqueios, ou seja, você viu agora há pouco o PC trazendo informação. A 101 hoje está dando uma dor de cabeça danada, né, Ana? Cleiton, nós estamos recebendo muitas mensagens aqui no portal, principalmente nas nossas redes sociais e pelo WhatsApp, falando justamente sobre isso, sobre os bloqueios na BR-101. Então, como o PC já trouxe aí algumas informações, eu trouxe a última atualização da Arteris e preparei um telão para ficar bem didático aqui e a gente ver onde que está bloqueado. Então, vamos lá. No Morro dos Cavalos, como a gente já falou, totalmente interditado na altura do quilômetro 236 no sentido norte e 228 no sentido sul, nesse momento, segundo a PRF, 20 quilômetros de filas. Morro do Boi, em Balneário Camboriú, interditado totalmente no sentido sul, na altura do quilômetro 138. Um pouco antes do morro, no quilômetro 132, as marginais estão fechadas em ambos os sentidos. Em Piçarras, interditada no sentido sul, na altura do quilômetro 102, tem a faixa da direita também interditada no sentido norte. E assim a gente traz todas as informações que a gente tem das BRs no nosso portal scc10.com.br. Cleiton, como a gente está trazendo muitas informações, estamos recebendo muitos pedidos pelo WhatsApp, as pessoas que quiserem receber informações também aqui do nosso SCC10, pode nos mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, está aparecendo aqui na tela, dizendo eu quero. Então eu vou reforçar o número, 48 99 184 1749, é o nosso WhatsApp de informações
aqui do SCC10. Basta mandar uma mensagem, eu quero, e a gente vai atualizando todas essas informações sobre as chuvas e sobre os bloqueios nas nossas estradas diretamente no celular, no WhatsApp. Cleiton. Colaborando e deixando todo mundo bem informado, né, Ana? Agora, cobras assustam moradores. Como assim, Ana? Um susto, Cleiton. Uma família entrou em desespero ao ver cobras nadando dentro de casa, que alagou após as fortes chuvas no bairro Arraial do Cunha, em Itajaí, na noite passada, Cleiton. Segundo os familiares, eram pelo menos 3 cobras parecidas com uma cobra coral. Um perigo, Cleiton. A Defesa Civil do município foi até o local, levou os moradores para um abrigo no Parque do Agricultor e o Corpo de Bombeiros também foi acionado para remover os animais. Um susto danado que essa família lá de Itajaí levou na noite de ontem. Além de estar com a casa alagada, ainda tinha cobra no meio ali da família, com crianças. Um perigo, Cleiton. Aí tá, a gente certo. Volta com vocês. Obrigado, Ana. Todas as informações no SCC10, o Portal da Notícia em Santa Catarina. Da Ana, a gente vai para Maria. É isso mesmo, Cleiton. A gente vai falar agora do sul do estado. Mais uma vez, o Hospital Nossa Senhora da Conceição de Tubarão está com a maternidade superlotada. O comunicado foi feito no final de semana e a situação ainda é crítica na unidade. A Emanuela Justino está chegando por aqui para atualizar a situação para a gente. É contigo, Manu. Oi, Maria. Exatamente. A situação segue a mesma. A maternidade está super lotada e a direção do hospital está pedindo para que os casos considerados menos graves, menos urgentes e emergentes, sejam feitos nas unidades básicas de saúde. Segundo a coordenação que nós entramos em contato hoje pela manhã, o que é considerado urgência e emergência nos casos da maternidade, por exemplo? Sangramento ativo, também trabalho de parto ativo, pressão alta e bolsa rompida. Alguns casos, por exemplo, como retirada de pontos, dores nas costas e outras dores, eles estão pedindo para serem encaminhados para as unidades básicas de saúde. Segundo a coordenação do hospital, essa situação, que inclusive a gente já falou aqui em outros momentos, em outras épocas do ano também, já foi decretada essa situação, porque vários hospitais da região não estão com atendimento na maternidade. Então, muitas mães acabam indo para o Hospital Nossa Senhora da Conceição e acaba sobrecarregando lá, inclusive remanejamento com leitos também por isso dessa situação. A gente volta com vocês no estúdio. Tá certo, Manu. Obrigada pelas informações. Ainda falando de saúde, vamos para o norte do estado? A cidade de Joinville decidiu manter 3 postos de saúde abertos durante o recesso agora, no final do ano. E além disso, o Luiz Felipe vai atualizar para a gente os serviços de saúde das cidades, também de toda a região norte, né, Luiz? É isso mesmo, Maria. Aqui em Joinville, durante o recesso que acontece do dia 26 ao dia 30, 3 unidades, como você mesmo citou, permanecerão abertas. São elas as unidades do Bucarém, Jarivatuba e Vila Nova Sede, das 8 às 17 horas. Sem contar que os hospitais municipais São José, a UPA Leste, o UPA Sul e o UPA Norte seguem com atendimento normal. Em Jaraguá do Sul, 7 unidades básicas de saúde permanecerão abertas com horário das 7 às 16h30, do dia 26 de dezembro ao dia 13 de janeiro. As outras unidades voltam ao normal no dia 16 de janeiro. Sem contar que os hospitais São José e Jaraguá seguem de plantão até o final do ano. Eu volto contigo no estúdio, Maria. Recado muito importante, viu, Luiz? Obrigada pelas informações. Cleiton Ramos. Maria Esther, a Justiça Eleitoral em Santa Catarina realizou ontem a diplomação dos candidatos eleitos nas eleições de outubro. A cerimônia aconteceu no Tribunal de Justiça em Florianópolis. Acompanhe a reportagem. Receberam o diploma da Justiça Eleitoral os 40 deputados estaduais eleitos na votação de outubro, além dos 16 deputados federais vencedores da eleição. São 32.001 atos para chegar onde chegamos aqui hoje. Esse um é a diplomação, né? Então nós vamos hoje entregar os diplomas para conferir a esses deputados, senadores, deputados federais e ao governador o direito de exercer a sua legislatura e o seu mandato durante os próximos 4 anos. Nós vamos fazer aqui o que o eleitor mandou que nós fizéssemos, ou seja, uma eleição limpa, clara, com transparência, com confiança. É isso que o povo pediu e isso que nós fizemos. Na sequência, foram diplomados o senador Jorge Seife e seus suplentes, o governador Jorginho Melo e a vice-governadora Marilisa Boen. O Brasil aguarda mudanças profundas,
como a reforma fiscal, reforma trabalhista, reforma administrativa, reforma política, novo código penal, precisamos rever a questão penal dentro do Brasil. Então tem muitas coisas que o brasileiro, o catarinense, espera do novo governo, especialmente dos seus eleitos a federais e, no meu caso, como senador, para que mudanças profundas que já estão engavetadas há muito tempo, elas possam estar prosseguindo. A diplomação é o último ato oficial do Tribunal Regional Eleitoral em Santa Catarina. O documento garante que os novos representantes, escolhidos para o Executivo e Legislativo catarinenses a partir do ano que vem, possam tomar posse oficialmente. É a nona diplomação minha. Então já estou meio acostumado com isso, desde vereador, né? 4 mandatos, deputado estadual, 2 de federal, senador, enfim, é a nona. Então estou muito feliz, muito alegre. É uma das diplomações mais importantes da minha vida, né? Não tenho dúvida. Dá um aperto no coração, dá um pouco de ansiedade, porque aumenta muito a responsabilidade. E eu quero cumprir tudo aquilo que prometi para a sociedade catarinense. Tudo aquilo que a gente falou na campanha, nós vamos viabilizar. E a diplomação é assunto para Cláudio Prisco Paraíso. Cleiton, tudo bem, Ramos? Prisco? Como vamos? Bem, Prisco. Melhor agora. Tudo certo? Tudo certo também. Vamos para o primeiro telão, que reproduz ali imagens já veiculadas. Aí, o presidente do Tribunal Regional Eleitoral, Leopoldo Augusto Brigman, cumprimentando Marilisa Ban, vice-governadora diplomada ao centro, Jorginho Melo, e entre os dois diplomados, que vão comandar o Executivo Estadual, o desembargador João Henrique Blasi, que vem a ser presidente do Tribunal de Justiça. Ao fundo, entre Blasi e Jorginho, tem Moacir Sopelsa, presidente da Assembleia. Um detalhe. João Henrique Blasi, hoje desembargador e presidente do TJ, também foi deputado estadual e colega de Jorginho Melo, na Assembleia Legislativa. Veja a curiosidade, né? Pois muito bem. O magistrado, também desembargador, Leopoldo Brigman, colocou na matéria que antecedeu a nossa participação de hoje sobre a lisura e a transparência no processo eleitoral. Concordo. Mas aqui em Santa Catarina, aliás, a justiça eleitoral catarinense tem tradição e história. Sempre foi o Estado, por muitos anos, a primeiro liberar o resultado. Foi aqui que surgiu, através do desembargador aposentado Carlos Prudêncio, a urna eletrônica. Nenhum reparo a fazer com relação à justiça eleitoral do Estado. Isso não serve para o Tribunal Superior Eleitoral, muito ao contrário, sobre corte sobre a qual recai as maiores suspeitas. As maiores suspeitas. E já falamos aqui quais são as razões que nos levam a suspeitar da lisura do processo eleitoral nacional. Vamos continuar? Meu caro Cleiton, aí nós temos os 16 deputados federais eleitos por Santa Catarina. Muitas novidades aí, né? Sim. Ismael dos Santos, que está aqui à esquerda, troca a Assembleia pela Câmara. Tem Zé Trovão, que chega lá. Tem também o Rafael Pizente, que era chefe de gabinete de Rogério Peninha Mendonça e ocupa a vaga dele. Depois a reeleição de Ricardo Guidi, Carlos Chiodini, isso, deu um branco. Depois tem o Getten, tem a reeleição do Pedro Kizai, tem a jornalista Júlia Zanatta, Carol Detone, que foi recordista, Daniel Freitas, reeleito, Fábio Chiocchetti, reeleito, Carmen Zanotto, igualmente. Finalmente, Ana Paula Lima, que na última eleição não se elegeu por um voto, conseguiu mais de 150 mil. A vice-governadora atual, que se elegeu federal, Daniela Rainer.
Também, assim como Ismael, Valdir Cobalcini troca a Assembleia pela Câmara e ali a reeleição de Gilson Marques do Novo. Muito bem, vamos agora ao telão dos 40 estaduais. Aí nós não vamos descrevê-los, que o número é grande. Temos ao centro 3 mulheres, todas as 3 reeleitas, 2 não voltaram à Assembleia, 1 tentou a Câmara Federal, Ada De Luca, e Dirce não foi reconduzida. Próximo telão. Muito bem. Esses, Cleiton Ramos, foram os 4 que usaram da palavra. Por que eles? Por quê? As 2, porque foram recordistas. Nós tivemos a oportunidade de entrevistá-las conjuntamente aqui no Direto ao Voto, algumas semanas atrás. Carol Detone e Ana Campagnolo. Detalhe, os 4 são do PL, Partido Liberal. Pois muito bem, Campagnolo fez a sua abordagem relacionada à Assembleia, no contexto da sua atuação antifeminista. Uma mulher de coragem, de coerência. Concorde ou não com as posições dela, é outra questão. Mas é reconhecidamente uma parlamentar atuante. Carol Detone, Cleiton, colocou o dedo na ferida. Lembrou dos recentes episódios do Supremo Tribunal Federal, que foram objeto de análise ontem aqui. Quinta-feira, Gilmar Mendes. Aliás, domingo à noite, Gilmar Mendes. E na própria segunda, dia da diplomação, Ricardo Lewandowski. Ambos avançando sobre as atribuições do Congresso Nacional. E Carol Detone, diante de magistrados, no Tribunal de Justiça, durante a diplomação, se posicionou de maneira firme e correta e corajosa. Muito bem, Jorge Seif fez alusão a Jair Bolsonaro, que é o grande responsável pela sua eleição. Foi ele que o apontou para candidato ao Senado do PL em Santa Catarina e sustentou a necessidade de investimentos logísticos e infraestruturais em Santa Catarina com apoio da União. E, finalmente, Jorginho Melo, a grande estrela, falou ali que essa foi a 9ª diplomação, mas é a principal, como governador eleito. Ele resgatou a sua origem humilde, lá do Oeste, Val Velho, Joaçaba, mostrou a sua trajetória e fez o que faltou para Lula da Silva na diplomação do último dia 12 em Brasília. Ele estendeu a mão aos eleitores que não votaram nele, que aqui em Santa Catarina foram 30%. Ele levou 70% dos votos válidos. Ou seja, ele disse que quer governar para todos. É por aí. É mostrar maturidade, bom senso, equilíbrio, além de responsabilidade e decência. O que falta para o que foi eleito lá. E que não foi eleito por 70% dos votos, não. Não bateu nem 52% dos válidos. O país ficou dividido e a diferença foi de 2 milhões de votos. Menos de 2 milhões de votos. E o que Lula da Silva falou? Ah, que os brasileiros que estão no asfalto são fascistas. Ah! Perdeu uma grande oportunidade de proclamar a conciliação, a pacificação, a unificação do país. Mas, definitivamente, não se pode esperar nada além desta figura. Vamos lá? Aí, meu caro Cleiton Ramos, foi uma foto batida na ALESC, Assembleia Legislativa, antes da diplomação, com vários nomes aí que estão chegando na Assembleia, como vice-prefeito Balneário Camboriú, Carlos Humberto, o jornalista Mário Mota, o ex-prefeito Palhoça Camilo Martins, o radialista Serginho Guimarães, o empresário Antídio Lunelli, Napoleão Bernardes, o prefeito 2 mandatos de Blumenau, Napoleão Bernardes, dentre tantos outros. Vamos lá? Muito bem. Uma cena triste foi essa.
Durante a diplomação, aqui à esquerda, Zé Trovão, com seu tradicional chapéu. E na foto ao lado, se observa, Fernando, aliás, Cleiton, a tornozeleira eletrônica. Isso é uma indignidade, o que o Supremo Tribunal Federal está fazendo com esse cidadão e com tantos outros que são submetidos à humilhação de tomar posse como deputado federal eleito pelo povo, coisa que nenhum ministro do Supremo é ou foi eleito, apenas indicado monocraticamente por um presidente da República, submetido a esse constrangimento. É isso que não queremos mais do Supremo, esse Supremo que transborda soberba, autoritarismo, arbítrio, abuso de poder. Fica aqui a nossa manifestação e a nossa solidariedade a Zé Trovão, que eu não conheço pessoalmente, mas que não merecia esse tratamento desse Tribunal Superior Eleitoral, que está desmoralizado. Alexandre de Moraes e os que lá estão desmoralizaram a justiça eleitoral brasileira, que sempre teve a maior credibilidade. Vamos lá. Para você arrumar essa bagunça do Supremo Tribunal é facílimo. Eu já 4 proibições. Uma, que os ministros do Supremo Tribunal façam qualquer manifestação fora dos autos. Acabou televisão, acabou só autos. 2, nenhuma decisão monocrática. 0. Fernão Mesquita, jornalista que tem assumido a vanguarda nas suas manifestações corajosas. Estamos colocando ele depois de ter colocado ontem Zé Dirceu, que lá atrás falou que o STF deveria ser apenas uma corte constitucional, que vinha atuando como uma ditadura da toga. E aqui, Fernão, meu caro Cleiton, ele apresenta 4 providências que recolocariam o Supremo no contexto constitucional de cumprimento da Carta Magna. Ele falou dos 2 primeiros. Segundo VT, para que possamos ouvir os outros 2 pontos. 3. Estão proibidos de criar qualquer lei que não tenha sido criada pelo Legislativo, que é quem tem o poder de criar leis. E 4, estão proibidos de fazer qualquer outra coisa senão declarar a constitucionalidade ou a inconstitucionalidade das leis do Legislativo. Acabou. Perfeito. Simples assim. Acabaríamos com o comportamento que hoje acompanhamos do Supremo se intrometendo nas atribuições dos demais poderes. E, para fechar, veja a última. Lewandowski, Ricardo, nomeado por Lula em 2006, trancação eleitoral da Lava Jato contra Alckmin, por Caixa 2. Quer dizer, não basta a proteção que dá ao titular, Lula da Silva, agora está dando ao vice, também diplomado. Lewandowski, que ia votar a favor da constitucionalidade do orçamento secreto. Estava tudo acertado com base numa resolução da Câmara e do Senado, ele se reuniu com os 2 presidentes, Rodrigo Pacheco e Arthur Lira, estava tudo certo. Mas como Lira estava pressionando muito Lula por cargos, daí Lula encomendou o voto de Lewandowski. Ele deu um cavalo de pau e votou contra o orçamento secreto. Mas amanhã nós detalharemos melhor toda essa manobra de bastidores onde o Supremo está devidamente debaixo do braço de Lula da Silva, meu caro Cleiton Ramos. Grande, Cláudio Prisco Paraíso, obrigado, até amanhã. Intervalo, já voltamos. Ha ha ha!
Tchau. Estamos de volta para agradecer a sua companhia. Eu tô acostumada com o Fernando, que ele sempre fala, olá, pessoal. Ah, eu fiquei aqui, né? Cleiton, obrigada, viu, pela Valeu. Sua companhia hoje aqui. Amanhã noticiando. Primeiro impacto, 5 para as 7, pô. Tá bem cedinho, né? Deixa eu vender o peixe, bem cedinho. Bem cedinho. Vem comigo apresentar. Vou. Tá? Acordar que horas? Faça um café, 3:30. Ah, não. Deixa para você mesmo. E a gente segue com a tarde é nossa. Vamos lá.